Hello, 8th grade. How are guys doing? Good morning. So for today's class and today's video class, we're gonna be talking about animals in a way like a text and comprehension, and we're also gonna add a grammar content related to the modal verbs. Is the modal verb should and shouldn't. Should and shouldn't are used to express possibilities, okay? So, what you guys gonna do is you guys gonna express possibilities in the positive way using should and possibilities in the negative way using shouldn't. About the animals, the relation of the animals, we're gonna work a lot with pets. Pets are animals that we raise inside of our homes, we take care inside of our homes, like fish, dog, cats, birds, some kind of birds, of course, right? Some kind of fish, and that's it. So what we're gonna do today is pay attention in the video in the explanation of the grammar, pay attention in the text explanation, and then go to Google Classroom and you're gonna find out the text, the translation of the text, and the questions about it. Ok? So pay attention. Então, como eu disse na introdução do vídeo, verbo modal. Lembra que na aula passada a gente chegou a trabalhar com o verbo modal, mas foi o verbo modal de obrigação e proibição. Então, para obrigação, eu dei dois verbos modais para vocês: must e you have to. E para proibição, a gente utilizou mustn't ou must not, certo? Fizemos exercícios, frases, exemplos e tudo mais. Essa foi uma aula ao vivo, se não me engano. Agora, para aula de vídeo. E em seguida, depois, perdão, a gente trabalhou sobre os animals também, wild animals, certo? Então trabalhamos bastante aí com os animais. Coloquei bastante exemplos para vocês. É objetivo da aula de hoje. Então a gente vai ter um texto de interpretação no Google Classroom, certo? Vocês vão ter acesso, assim como todos os outros textos, vai ter o texto em inglês e a tradução para auxiliar. Porém, se as perguntas estão em inglês, as respostas têm que estar em inglês. Então, o texto em inglês vai ajudar mais do que o em português. Mesmo esquema, quem precisar traduzir alguma coisa, DeepL Tradutor, vocês conseguem ir lá já certinho. E a gente vai fazer o uso desse verbo modal, agregado ao conteúdo desses pets, desses animals. Beleza, então. O texto, basicamente, ele fala o seguinte pra gente. Ele dá tópicos, certo? E esses tópicos são relacionados a esses animais. Então a gente tem primeiro assim, ó. Check out our ways to save animals to get jump start on making a huge difference in the lives of animals everywhere. Então são ações que podem ajudar a vida dos animais, a salvar vidas de animais, certo? Então, primeiro tópico que nós temos, go vegan. Óbvio que tem tópicos que não dá pra gente aderir à nossa vida cotidiana. Por exemplo, o primeiro tópico, number one, go vegan, se torne vegano. Essa não é uma atitude básica para salvar todos os animais. E não é, certo? É bem radical, então, se incrível que parte da população não aceita isso. Eu particularmente não gostaria de ser vegano nem vegetariano. Gosto de carne, então não faria isso para salvar os animais. Creio eu que tem outros métodos, a minha concepção tem outros métodos pra gente estar salvando e preservando o mundo animal aí. Então, o primeiro é go vegan. Então, significa essa questão de ser vegano, tornar-se vegano. Going vegan means that you don't eat, wear or use anything. Então, aqui ele dá uma descrição do que é o veganismo, certo? Então, ser vegano é além do que ser vegetariano. Então, ser vegetariano você não pode comer carne, certo? Nem nada de origem animal. E ser vegano você não pode nem usar produtos de origem animal. Por exemplo, mulher que usa maquiagem que é testada em animais, os veganos não usam roupa de couro, sapato de couro, certo? A não ser que seja couro vegetal, que hoje existe, não é loucura da minha cabeça, ok? É, tem bastante para suprir, digamos assim, essa falta do couro animal, certo? No vestuário, entre outros aspectos. Então eles não utilizam, eles não vivem o mundo animal, digamos assim, a não ser que os bichinhos estejam vivos e felizes. Number two, segundo tópico que nós temos é buy cruelty free. É a crueldade gratuita para os animais. Então a gente tem aqui o seguinte: animals shouldn't be blinded, poisoned, burned, just for the soap, shampoo or lip balm. Isso interfere muito no go vegan, porque muitos produtos que nós utilizamos, produtos de beleza, por exemplo, de estética, eles são produtos que são testados em animais, certo?
E aqui o number two, ele diz exatamente o seguinte: animais não deveriam ser cegos, envenenados ou queimados só pra virar um shampoo, certo? Pra atestar ali a veracidade de um shampoo, de um produto de beleza, entre outros aspectos, certo? Só para suprir uma necessidade humana de se embelezar. Number three, nosso terceiro tópico é: Don't support animals in entertainment. Não apoiar animais para entretenimento. Há muito tempo tem a regra lá dos circos que não podem utilizar mais animais, certo? Então, antigamente utilizavam animais, elefantes, leões e por aí vai, macacos, para entreter o público. E hoje em dia não é mais correto, porque muito se viu que os animais sofriam abusos para estar ali no palco, certo? Não é o ambiente deles, não é o habitat ideal para que eles vivam e convivam, certo? É como se fosse um emprego para os bichos. Eles não têm que ter um emprego, eles têm que viver a vida deles na natureza. Então, don't support, não apoiar. Support significa apoiar ou torcer em inglês, ok? Em filmes também, etc. Óbvio que tem o pessoal, por exemplo, aqueles filmes de cachorro que a gente assiste, aquele pessoal tem os animais certos, correspondentes, os animais são acostumados a isso, eles recebem muito dinheiro e recebem um tratamento, sim, de reis e rainhas para eles conseguirem fazer isso. Então, para eles estarem desenvolvendo esse papel nos filmes e tudo mais. O que a gente tinha mais retorno de crueldade eram somente os animais utilizados para entreter público do circo e essas coisas. Mas de filme, geralmente, eles são muito bem cuidados e tudo mais. Mas aqui o tópico diz para a gente não apoiar, certo? Que não utilizem animais em filmes. 4. Volunteer at your local animal shelter. O que a gente pode também fazer para estar trabalhando e ajudando na causa dos animais é a gente sempre estar disponível para auxiliar em alguma causa animal. A number 4 diz volunteer at animal shelter. Então, ser voluntário num abrigo de animais, certo? Num canil, por exemplo. Para ir passear com os cachorros, ou dar banho, ou fazer doações, donations, certo? Number 5, cut out dissection. Dissection é a dissecação de animais. Então, por exemplo, alguém vai dar uma aula sobre algum animal e aí vai dissecar um bichinho, vai dissecar um coelho, vai dissecar, sei lá, um sapo, certo? Então ele diz para cut out, para acabar com isso. If your class is planning to dissecting any animal, ask your teacher for a human alternative assignment, such as using a computer program to perform. Então ele dá, assim como no, nos filmes hoje em dia é muito feito, a possibilidade de você trabalhar com isso de maneira, por exemplo, um animal de borracha, um animal plástico, ou virtualmente para você fazer isso para que não sejam utilizados animais verdadeiros ali na dissecação, para simplesmente dar uma aula sobre órgãos internos, sobre sistema interno de cada um desses animais. Eu particularmente eu tive uma aula numa escola, não lembro qual, nem lembro a série também, onde a gente dissecou coelhos. Certo? Então o professor levou alguns coelhos, óbvio que foi tudo tranquilinho, mas deu um peteco lascado. Vamos lá então. Number 6, pledge to be fur free. Então, fur free, fur é pele de animal, certo? Sabe aqueles casacos peludos? Então, hoje em dia já tem muito pelo fake, certo? Até para tapete, para cobertor, para manta, para sofá, cadeira, etc. E aqui diz, então, pledge to be fur free. Even just a little bit of fur trim in mittens, boots and collars uses tremendous suffering for animal. Então, às vezes tem casacos que tem só aqui na collar, na gola, ou em botas. Isso acaba trazendo sofrimento aos animais, acaba é a morte dos animais em si, né? Porque para fazer isso, os animais têm que ser caçados, mortos e tudo mais. Então isso causa um efeito muito grande no environment, no meio ambiente, acaba quebrando um ciclo da vida ali na natureza e aí, óbvio, simplesmente para satisfazer um desejo humano. Então o texto trata basicamente desses aspectos e o objetivo vai ser: tem exercício no Google Classroom, tem o arquivo do texto português e inglês, vai ter um outro arquivo só das questões, certo? E lembrem-se que o should
deve ser utilizado nesse exercício. Should e shouldn't. Should significa deve ou dever, ok? E no caso, shouldn't, que é o should not, não deve, não deveria, ok? Então, eu sempre trabalho com possibilidades, tanto positiva quanto negativa. Então, should, o must, o have to, eles participam de uma classe que nós chamamos de modal verbs na gramática. Verbos modais. Então, a gente vai estar vendo esses verbos modais com o tempo e agora a gente vai estar trabalhando, linkando, na verdade, o conteúdo sobre animals e modal verbs, no caso, a utilização do should. Beleza, galera? Não se esqueçam, ok? Façam exercício no Google Classroom e façam na data para não chegar com atraso. Qualquer dúvida, vocês sabem onde me encontrar. Bye, bye. See you. Olá, galera. Tudo bem? Tudo tranquilo? Espero que sim. Espero que vocês se encontrem bem. E hoje a gente vai falar um pouquinho da arte decor, que depois vocês vão ver que é algo que está presente, inclusive, na nossa capital. Então, vamos lá. Vamos começar falando um pouquinho do estilo. O que é esse estilo art decor? Então, o art decor, ele é um estilo artístico que foi criado por volta de 1825. O seu nome, ele vem do francês art décoratif. E foi incorporado principalmente na arquitetura e também ao desenho industrial, à moda e às artes plásticas e também aos cinemas. Ele foi registrado como um estilo de decoração e requinte para uma sociedade francesa pouco depois da Primeira Guerra Mundial. Essa arte, ela era vista principalmente em joias e em móveis. E o design usava materiais como o marfim e a pedra de jade. Por isso, essa arte, ela ficava restrita apenas para a burguesia que podia pagar aí por objetos dessa arte. Porém, a sua popularidade, ela veio depois que ela começou a ser produzida também em materiais baratos e em larga escala, alcançando, então, uma grande massa aí da população mundial. Ela era voltada principalmente para utensílios domésticos e para decoração de casas. E era bem acolhida pela classe média. Pensa-se que o seu sucesso, ele vem exatamente aí dessa mistura do primitivo e do moderno. Essas, as suas referências, ela está nas antigas artes e dos povos que foram conquistados e também se destaca nas figuras do mobiliário. Então, o estilo, ele carrega um espírito de progresso e olhando rapidamente para as mudanças e para os avanços da década de 20, como rádio, telefone, automóvel, etc. E também os novos tipos de música, como a dança e o jazz. Então, ele deixa as vestimentas mais provocantes, sim, mais provocantes. Esses vestidos que vocês estão vendo, apesar de serem bastante antigos, mas vamos pensar aí, vamos imaginar a década de 1820, onde os vestidos começam a ser acima aí dos joelhos. Ele começa então uma moda mais provocante. E essa moda provocante, ela vem nesse estilo da arte decor. O estilo de pintura da arte indígena, ela também ela é utilizada e foi catalogada e muito utilizada pelos artistas na arte decor. Esse estilo, especialmente, ele é dedicado às produções de objetos de utensílio. E, portanto, né, eles estão presentes aí no desenho, nas decorações desses objetos.
A Architecture, ela tomou empréstimo também de padrões, de labirintos, de zigue-zague e tramas geométricas indígenas, sobretudo as produções, da população manajoara. Falando um pouquinho sobre Goiânia, como eu disse, né? Goiânia, ela é a capital do Art Deco. Então, a construção de Goiânia, ela se insere aí em um contexto de progresso, de modernização do Brasil. Então, a partir de 1930, a gente tem aí a chamada Revolução de 30, que depois se transforma no Estado Novo e tem também a Marcha para o Oeste. E esse processo, então, de modernização do Brasil, ela buscava uma tradução física e espacial a partir de um marco referencial. Goiânia, então, se torna a concretização dessa ideia de modernidade. O Estado Novo, então, ele tenta produzir e traduzir para todo o país essa modernidade que vem sendo traduzida no Art Deco, no estilo arquitetônico da capital goiana. Muitos projetos arquitetônicos de Goiânia são inspirados na Art Deco. Esse, por exemplo, que está na tela de vocês, é o Palácio das Esmeraldas. Goiânia, ela nasce então dentro aí desse conceito de capital, de modernidade, nesse conceito de Art Deco. O acervo de Goiânia, ele possui 22 prédios e vários outros monumentos públicos, todos tombados pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. O responsável, esse daqui é o Museu Zoroastro Artiega. O responsável pelo projeto urbanístico da cidade e dos principais edifícios da capital foi o arquiteto Atílio Corrêa Lima, que tinha voltado aí de Paris, onde ele aprendeu várias técnicas e dos conceitos da Art Deco. Essa casa que eu coloquei aqui, eu acho que eu pulei uma. Esse daqui é o Museu Artiaga. Esta casa é uma casa que se encontra ali na Rua 4. Eu conheço a moradora dessa casa e é uma casa bem interessante, porque essa casa aqui, dentro dela, é exatamente uma réplica do prefeito, né, do até então prefeito de Goiânia, que foi o Pedro Ludovico Teixeira. Então, essa casa aqui, ela é tombada também pelo patrimônio histórico-cultural. Aqui o Teatro Goiânia, que também é todo baseado na Art Deco. E para mim, o prédio mais lindo de todos. Cadê? Não coloquei. O prédio mais lindo de todos? Não é possível que eu não coloquei. Que é esse daqui. Que instituto coloquei? O Instituto Federal de Educação. Por que que eu acho mais lindo de todos? Porque é onde eu estudo, né, gente? O prédio, ele também é tombado pelo patrimônio histórico e é bem interessante estudar história num prédio tombado pelo patrimônio histórico. Então, depois eu vou colocar mais fotos do prédio, do portão do prédio e só para vocês terem uma ideia, são vários monumentos que são tombados pelo patrimônio dentro da nossa capital, dentro do nosso estado. Então vamos lá para a nossa atividade, lá na página 61 e 62. Vocês vão fazer na 61 o primeiro exercício, número 1. Observe as imagens a seguir e assinale o que corresponde ao estilo Art Deco. Então, dois copos. Qual deles vocês acham que tem inspiração no Art, na Art Deco? E duas portas. Qual dessas duas portas vocês acham que tem uma inspiração aí na Art Deco? Número 2, na página 62. Na página 62, isso mesmo. Na página 62. Inspirado na arte marajoara e no estilo Art Deco, decore os vasos a seguir. Galera, podem decorar os vasos com qualquer material que vocês quiserem, ou
pintura, lápis de cor, giz de cera. Quem quiser pode utilizar tinta também, ou pode utilizar fita colorida, enfim, decorem como preferir esses vasos, tá ok? Então são essas duas atividades. Esse pedacinho aqui não é atividade, é só a apresentação no Museu do Índio. E duas atividades, número 1 e número 2, vocês vão fazer. Depois que vocês fizerem foto, como sempre, né? Vão tirar a fotinho de vocês e vão postar aqui nesse tópico. Lá no, na sala do Classroom, no Artes, terceiro bimestre, dentro desse Arte Decor. É aqui que você vai postar essa atividade, tá ok? Lembrando que já tem uma atividade, né? É um formulário da influência indígena africana na arte. Quem não postou, por favor, postem. Lembrando também que o único meio de avaliação que nós vamos ter são essas atividades postadas. Então, se você não postou, poste a sua atividade. Vai estar aberta até o dia 31 de agosto. Essa da Arte Decor também vai estar aberta. Ela vai abrir no dia 31, ela vai estar aberta até na sexta-feira. Então, poste a sua atividade, não deixe de postar, tá bom? Para que você não venha a ficar de recuperação aí em artes, tá ok? Só postar e tamo de boa, beleza? Qualquer dúvida, galera, pode me procurar. Todo mundo tem meu telefone. Quem não tem, pode procurar a coordenação. E é isso aí. Até mais. Beijo para vocês e até a nossa próxima aula. Bom dia, oitavo ano, tudo bem com vocês? Espero que seja tudo ótimo. Hoje nós estaremos aí concluindo aí conteúdo da aula passada, figuras de pensamento, corrigindo os exercícios. Aí depois nós iremos falar sobre as figuras de palavras e eu vou mostrar para vocês o homework. Nesse primeiro momento, correção dos exercícios. Depois, nós temos aí figuras de palavras. E, em seguida, falar aí sobre o homework. Então, agora, vocês irão pegar o livro de vocês lá na página 9, tá? E aí, onde nós começaremos aí. Opa, peguei errado, peguei de casa. Vamos pegar aí a correção dos exercícios das figuras de pensamento. Então, vamos aí, tá? Começar a correção. Primeiro aí, né, o que aparece aí é o quê? A antítese. O pessoal confunde muito antítese com paradoxo. Então, na hora que eu terminar de corrigir esse primeiro exercício, eu vou falar um pouquinho sobre essa diferenciação, tá? Vamos aqui, então. Temos aí, né, um verso aí de uma música, né, que é do Lulu Santos. A vida é mesmo assim, dia e noite, não e sim. No segundo verso, que sentido as palavras em destaque expressam? É um sentido aí contraditório, né? Um sentido contrário, né? Dia e noite, não e sim. A antítese, meninos, como que a gente faz? O que eu vou falar aqui para vocês vale para qualquer linha de estudo, qualquer coisa que vocês forem estudar. Quando vocês estiverem estudando alguma coisa, vocês têm que pensar assim, ó. Não precisa decorar o conceito inteiro. Você precisa fazer uma associação a uma palavra que te leve ao entendimento daquele conceito. Então, quando se fala em antítese, você automaticamente já pega a ideia aí de sentido contrário, de algo que seja contraditório, que seja diferente. Na antítese, né, nós temos aí uma aproximação de termos que são o quê? De sentidos opostos, eles são com sentidos o quê? Diferentes, tá? Temos aí essa aproximação das palavras, tá? Quando se fala, por exemplo, beleza e horror, nós temos aí uma antítese, né? Porque beleza e horror, né, são sentidos o quê? Contrário, mas eles estão próximos, tá?
Já no paradoxo, também nós temos essa questão de diferente, de contradição, né? Que é marca também forte aí dentro do paradoxo. Como que a gente diferencia um ou outro? Né? Os dois aí nós temos aí questão do sentido oposto. Quando você vai pensar aí nas duas, você tem que imaginar o quê? Que no paradoxo existe uma aproximação de palavras, né, opostas, que causam uma incoerência, uma contradição. Ah, como que isso funciona, professora? Por exemplo, vou pegar um exemplo aqui, ó. Dor, tu és um prazer. É do Castro Alves, um poeta, tá? Por que que isso é um paradoxo? Dor, tu és um prazer. Tem aí o quê? Né, essa ideia aí, né, de dor, mas associada a algo que seja de bem-estar. Então, são duas ideias contraditórias que se tornam uma só. É o mesmo exemplo quando se fala assim, ó, eu te amo e eu te odeio. Né, juntou as duas coisas, vira um sentimento só. Então, isso é um paradoxo. Já na antítese, já tem sentidos opostos, mas eles não se juntam. Tá? Eles não formam algo único. Quando você fala dia e noite, não tem como juntar dia e noite. Mas quando você fala eu te amo e eu te odeio, são duas ideias opostas, mas é que elas se unem em um sentimento. Gosto de usar essa ideia do te amo e eu te odeio, porque eu acho que todo mundo na vida um dia já odiou e amou algo ao mesmo tempo, né? Algo ou alguém, enfim. Vamos para o eufemismo. O eufemismo, meninos, relembrando aqui com vocês, é uma figura de linguagem e ela tem como objetivo aí. Dar uma amenizada, dar uma suavizada em algo que seja grosseiro, em algo que seja feio. Gosto muito daquele exemplo que eu dei na aula, porque eu falei na aula passada, que é quando fala assim, você faltou com a verdade. Significa o quê? Que você é um mentiroso. Só que o impacto, você fala assim, você é um mentiroso. Você já fica impactado. Mas se você fala, você faltou com a verdade, tem uma suavização. Igual quando fala, fulano partiu dessa para melhor. Também é um exemplo, né? Significa que a pessoa faleceu. Aqui, nós temos aqui como exemplo, um trecho aqui, né, da obra aí do Ariano Suassuna, que é o Auto da Compadecida, que é sobre o Chicó. Todo mundo acha que assistiu esse filme, já o filme, né, que foi baseado no, na obra dele, no livro, ou já leu o livro. Cumpriu-se sua sentença e encontrou-se o único mal irremediável. Aquilo que é a marca de nosso estranho destino sobre a Terra, aquele fato sem explicação que iguala tudo que é vivo num só rebanho de condenados. Então aí o autor ele utilizou uma linguagem mais amena, né, mais tranquila, mais bonitinha para referir à morte do personagem, é né, um mal irremediável, ou seja, vai é um algo, né, não tem remédio, né? Que expressão foi empregada? Sublinho no texto. Então essa aqui é o único mal remediável, ou seja, a morte. Aqui é a hipérbole. A hipérbole é a figura de linguagem do exagero, né, do absurdo, né? E aí nós temos um trecho aí da Clarice Lispector, A Bela e a Fera. Eu não vou ler que vocês já leram, tá? Qual é o assunto destacado pela autora nesse texto, nesse trecho? É a beleza da personagem. Aí aqui, né, dois, observe as expressões em destaque. Que ideias revelam com relação aos elementos ao que se refere? É o exagero. Vamos voltar aqui, ó. 50 milhões de unidades de gente linda. 3 trilhões e 3 trilhões de anos. Não haveria uma moça exatamente como ela. Então, aí o completo exagero, né? É igual você falar assim: eu não te vejo há séculos. Tem como, né? Não existe. Eu já falei mil vezes. Também é uma hipérbole. A prosopopeia, ou personificação, né, também é uma figura aí, né, que está aí dentro das figuras de linguagem, dentro da figura de pensamento. Né, nós temos aí esse trecho aqui, ó. Você vai ler o verso e vai sublinhar a ação que é presente nele. O céu dorme na montanha. O dorme aqui é a ação. Quem pratica a ação? É um sujeito animado ou inanimado? O céu, né, é o sujeito e é um ser inanimado. Então, essa ação é praticada normalmente por seres animados ou inanimados? Por seres animados. Quem dorme são seres vivos e não o céu.
Então, a prosopopeia, a personificação, é quando tem, né, dá características ou a, né, características de seres animados, ou seja, de seres vivos, né, de nós seres humanos também, a seres inanimados e irracionais. Seguindo aí, né, aí a prosopopeia, a personificação. 4. Releia os trechos a seguir, as respectivas figuras de linguagem que eles apresentam. Então, nós temos aí o paradoxo, a hipérbole, o eufemismo e a prosopopeia. Então, aqui já tem a resposta, nós vamos, né, já partir na B aqui, paradoxo. O esforço para lembrar é a vontade de esquecer. Então, lembrar e esquecer são dois termos de oposição. Ele está aqui dentro do paradoxo, só que ele forma um único sentimento, por isso que é um paradoxo. Depois aqui, hipérbole, letra C. Choveu naquele final de tarde um Atlântico. Não tem como chover um oceano Atlântico inteiro, né, no final de tarde. Então, houve aí um exagero. D, eufemismo. Quando eu era criança, Bruno tinha mania de faltar com a verdade. Ou seja, Bruno mentia, né? Ele contava histórias inverídicas. E a prosopopeia, aqui na letra A. Névoa deitou-se para o sono sobre a linha do horizonte. Não tem como névoa deitar para dormir, né? Então, é uma prosopopeia ou personificação. Seguindo aí. Aí, aqui, nós temos aqui produção de soneto, tá? Que nós vamos seguir aqui agora. E, inclusive, nós já vimos no início do ano, tá? Vamos aqui. Eu não vou ler o texto, tá, meninos? A gente já vai partir para correção. Número 1. Que sentimento é o tema do soneto? A felicidade, né? 2. Em sua opinião, por que o Eu Lírico intitulou o poema de velho tema? Aí, assim, é uma resposta pessoal. Então, né, o que nós podemos absorver aí, né? Que a felicidade, ela é dita, ela é procurada, ela é estudada, né? Tem até matérias dentro de faculdades que estudam, que tem temas para estudar como que é o que gera a felicidade, né? Dentro da filosofia, dentro da psicologia, tá? Inclusive tem até curso de felicidade. Então é algo, né, que mexe muito, né? O que que traz felicidade, né? Porque às vezes o que traz felicidade para você é diferente do que traz para mim, e aí, né, vida que segue. 3. Releia as duas últimas estrofes e responda as questões. No trecho, existe sim, mas não a alcançamos. A que verso eu lírico se refere? Ele refere o quê? Essa felicidade que supomos. Ela existe, né, segundo o eu lírico, mas ainda não foi alcançada, não alcançamos. B. Escreva com suas palavras a que conclusão o eu lírico chega no final do poema. O eu lírico, né, ele conclui que as pessoas não alcançam a felicidade. Por quê? Porque colocam à frente, sempre à frente, no futuro e não no presente. Então, assim, o que que ele pensa? Que a pessoa condiciona ser feliz por algo que vai acontecer no futuro. Ah, eu só vou ser feliz quando eu comprar aquele carro. Dando exemplo, tá, gente? E aí, essa situação ainda não aconteceu. Ela é algo que pode acontecer ou não no futuro. Então, por isso que não alcançou-se a felicidade. Então, ele sugere o quê? Que a felicidade seja vivida no presente, agora, independente de qualquer coisa. Classifique o tipo de rima desse conto, desse soneto. São rimas alternadas, né? Elas vão se alternando. Olha aqui, ó. Vida resumida, nada, malograda, desterrada com adiada, embevecida com vida e assim por diante. Então, são rimas o quê? Alternadas. Já na produção de texto, não tem como eu corrigir, porque eu vou corrigir lá pelo Google Classroom, tá? E aí, agora, meninos, opa, nós iremos passar para as figuras de palavras, tá? E aí é onde entra o homework, a atividade de casa, tá? As figuras de palavras, elas estão dentro aí das figuras de linguagem. Só que agora, né, as que nós estudamos anteriormente eram as figuras de pensamento, e agora são as figuras de palavras. Qual que é a diferença de uma para outra? Nas figuras de linguagem, nas figuras de pensamento, é algo que está voltado que para semântica, para um entendimento, para compreensão, para os significados. E nas figuras de palavras já é o que? Jogos que
jogos de palavras, né, onde as palavras são colocadas e vão estabelecendo aí significados, mas através das palavras. Então vamos aqui. A primeira que aparece é a comparação. Meninos, comparação. Muita gente confunde comparação com metáfora, porque as duas, né, elas têm esse poder aí de comparar elementos. Só que para você distinguir e para você ter certeza que aquele trecho é uma comparação, ele vem com a conjunção como. Então, não tem conjunção, tá fazendo uma comparação, não tem conjunção como, então não é comparação, já é o quê? Metáfora. Tá? Vamos aqui olhar aqui a metáfora aqui, ó. Quando aproximamos elementos diferentes por meio de uma característica comum, né, ocorre uma figura de linguagem chamada metáfora. Se eu falo assim, ó, seus olhos são o mar. Fez uma comparação. Quis dizer que os olhos, eles são azuis, assim como o mar é. Só que não utilizou a conjunção como. Seus olhos são o mar. É uma metáfora. Agora, se eu faço, seus olhos são azuis como o mar, aí já é o quê? Comparação. Tá? Agora, vamos aqui para a metonímia. A metonímia é uma figura de linguagem que ela aparece de várias. Ela pode ser apresentada aí de várias formas, né? Mas ela tem uma característica que é o quê? Causa e efeito. Vamos aqui para esse aqui, que eu adoro esse exemplo aqui, ó. Tomamos um refrescante copo de água. Você não tomou o copo de água. Você tomou o líquido que estava dentro daquele recipiente, que é o copo, que foi, no caso aí, a água, tá? Outro exemplo que é bem interessante é quando você fala assim, ó. Li Machado de Assis. Tem até aqui no exemplo que ler Machado de Assis, eu dou outra visão. Mas li Machado de Assis. Você não leu a pessoa. Você leu um livro que foi escrito por Machado de Assis. Então, essa característica de você falar, né? Quando você o quê? Você tá falando, você tá dizendo algo, mas utilizando uma outra palavra, né? E aí tem essa questão da causa e do efeito, né? Ela é chamada aí de metonímia. Tá? Que é essa relação, tá? De causa e efeito. É, comi um prato de arroz. Você não comeu o prato de arroz, né? É uma metonímia. Você comeu o que estava lá dentro, que é o conteúdo, que é o arroz, tá? Aí aqui agora já entra a onomatopeia. A onomatopeia, ela é muito utilizada nas histórias em quadrinhos. Por quê? Porque a onomatopeia é a transcrição, é a escrita dos sons, né, que são emitidos por objetos, por natureza, por ruídos de animais, por barulhos, por exemplo. Faz toque-toque, toque-toque. Toque-toque, né? É o som, mas se você transcreve, é uma onomatopeia. Então, é a transcrição, né, de sons, né? Ela imita os sons, tá? Aí aqui já continuam os exercícios. E aí aqui já é literatura, já é falando de redação. Então, esses são os exercícios que vocês estarão fazendo aí em casa. E lembrando que a nossa live, nossa próxima live de redação, vai ser para revisar as figuras de linguagem, né? Que são as figuras de pensamento, mais as figuras de palavras. Tá bom? Deixa eu voltar aqui no nosso slide. Então, aqui, né? Homework. Responder os exercícios da página 37 a 40, que foram esses exercícios que eu fui mostrando aqui, que eles estão intercalados aqui com as explicações aí das figuras de palavras. Tá bom, meninos? Um beijo para vocês, uma ótima semana, tudo de bom e até a próxima aula. Tchau, tchau.